dar um pesquinho para dentro? Ah, aí se visse que se plota. Se eu avaliar se fizer com a sua. Mas estava no 32 graus celeste, esse áudio, com essa estrutura. A Fidelão também ia na rua, foi isso que a mãe era, com que eu ia na rua. Só que eu consegui, ele morre. Eu aqui, eu aqui. Já está, acho que foi.